segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: quando orares, não useis muitas palavras como fazem os pagãos. Eles pensam que serão ouvidos por força de muitas palavras. Não sejais como eles, pois vosso Pai sabe do que precisais muito antes que vós o peçais. Vós deveis rezar assim: Pai nosso que está nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. De fato, se vós perdoardes aos homens as faltas que eles cometeram, vosso Pai que está nos céus também vos perdoará. Mas se vós não perdoardes aos homens, vosso Pai também não vos perdoará as faltas que vós cometestes. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Estamos a celebrar a memória de São Luís Gonzaga, um rapazinho que vive natural da Itália, que viveu nos anos 1568 e 1591. Seu rapaz jovem soube viver a pobreza evangélica, renunciou tudo, todas as realezas, entrou na congregação dos jesuítas e ali soube viver como um bom cristão e, por causa disso, mereceu entrar no reino dos céus. Nós hoje o chamamos São Luís Gonzaga, que é o padroeiro, patrono da juventude. Qual foi o dia a dia de São Luís Gonzaga? Foi um viver com Deus, foi um testemunhar que Deus é nosso Pai. E nós hoje ouvimos na oração, Jesus nos ensina a nos dirigirmos a Deus, não como o meu Pai individual, pessoal, particular, mas como o nosso Pai. O Pai, Deus, que é Pai de todos, que cuida de todos, a todos Ele faz contemplar o seu rosto, a todos Ele quer bem. Ora, esse Pai, a quem nós chamamos de Pai Nosso, que Jesus torna mais clara a maneira, a forma como nós devemos dirigir a Ele, é o mesmo Deus que motivou, consagrou, ungiu e fez com que o profeta Elias fizesse prodígios, milagres. A primeira leitura que juntos ouvimos, que foi tirada do Eclesiastes 48, versículo 1 a 15, faz uma exaltação das qualidades do profeta Elias. Fez muitos sinais, muitos milagres, dentre os quais fez chover, fez descer do céu a chuva, fez parar a chuva durante tantos anos, fez com que do céu caísse o fogo e fosse elevado num turbilhão de fogo em direção ao céu. E o seu manto ficou com o profeta Eliseu, e com o manto Eliseu só pôde fazer milagres iguais àqueles que o profeta Elias havia feito. O que é que isso significa? A exaltação desses homens. Tanto São Luís Gonzaga, cuja memória celebramos hoje, quanto o profeta Elias, que a primeira leitura nos traz como um exemplo de homem que confiava em Deus e fazia do seu dia a dia um corresponder à vontade do próprio Deus. É que, a partir desses homens, o nosso dia a dia seja coroado também de boas obras, de qualidades e virtudes, que cada dia que passa nós saibamos clamar a Deus de Pai e façamos tudo por tudo para irmos cumprindo a sua vontade. E Jesus, então, no Evangelho de hoje, ao nos ensinar a forma como devemos dirigir ao Pai Nosso, Ele quer que nós imitemos o verboreio, muitas palavras, sem conteúdo, muita falação, mas sem coisas concretas. Quando vocês rezarem,
Não faça como aqueles homens que não sabem nada, não sabem o que pedem, não conseguem, bate, mas nunca bate no final do prego. Quando vocês rezarem, dirigimos a Deus, falando, Pai nosso. Não é o meu Pai sozinho, mas é o Pai de todos. É um convite a vivermos a comunhão, a sermos solidários, a lutarmos pelos mesmos direitos, pelas mesmas qualidades. Saber que eu mereço quanto o outro merece quanto eu. Então, todos juntos, como, assim como eu chamo a Deus de meu Pai, assim também você deve chamar a Deus de seu Pai. Então, Pai nosso que está no céu. Depois, em seguida, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Veja o que Jesus usa duas palavras, uma no plural e a outra no singular. Pai nosso que está nos céus. Céu significa todos os planetas, todas as galáxias, em todo e qualquer lugar, Deus aí está. Se você se pergunta, o catecismo da Igreja Católica nos ensina, onde está Deus? Deus está em toda a parte. Então, se Ele está em toda a parte, quando a gente diz, Pai nosso está nos céus, significa que Pai nosso está em todos os lugares. E quando nós falamos, assim na terra como no céu, significa que a vontade de Deus seja feita aqui na terra, que eu procure fazer a vontade dele, assim como lá em cima. E, afinal de contas, o seu reino venha, que de lá do céu onde está, venha até nós. Venha reinar entre nós. Porque quando o reino de Deus reina entre nós não brigamos. Nós não desejamos mal ao outro. Nós não maltratamos os outros. Nós não excluímos alguém. Por quê? Porque nós reconhecemos que o nosso Deus é um só. Vejam que esse Deus é tão bom. Ele é o Deus do rico e dos pobres. Mas Ele fica do lado daqueles que estão sendo oprimidos, daqueles que estão sendo colocados de parte, daqueles que estão como sendo esquecidos pelas autoridades. Deus é o Deus de todos. Então, quando a gente fala, Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Depois, vem o pão nosso de cada dia, nos dai hoje. Veja, Jesus usa uma palavra muito simples. Esse pão, meu pão da manhã, ou o pão depois da manhã, meu pão de hoje. Há uma ligação. Quando a gente luta, quando a gente trabalha, trabalha para comer. Não é assim? Cada dia a gente come para hoje, não come para amanhã. Ninguém come para o dia seguinte. Todos nós comemos para o dia de hoje. Então a gente não se deve preocupar muito com as coisas do amanhã. A ânsia nos faz sofrer. Os ansiosos sofrem por antecipação. Ainda não chegou o dia, já está. Então, vejam Jesus como nos ensina. Deixe as preocupações do amanhã para o dia de amanhã. Hoje, peça somente para o dia de hoje. Nos dai hoje. Depois, Deus, nós nos dirigimos a Ele para que Ele nos perdoe. É verdade. Mas o perdão de Deus vem na vida em que você perdoa o outro. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido. Muitas pessoas pedem que Deus lhes perdoe, mas elas não perdoam os outros. Mas elas fecham o coração. Querem que as outras pessoas lhes perdoem, mas elas não lhes perdoam. O que ela me fez é uma coisa imperdoável. Eu não sou nem morto, nem morta. Nem por cima do meu cadáver, ela manda ainda agradecer. Para dizer que eu não vou perdoar nunca. Então Jesus nos diz também agora, se você não perdoar, lá em cima também você não terá perdão. Então, perdoai os nossos pecados, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Afinal de contas, o perdão de Deus é
condicional. É uma condição. Se você perdoa, Deus também lhe perdoa. E se você não perdoa, Deus também não lhe perdoa. Deus só assina embaixo os seus atos e das suas obras. Aquilo que você faz no dia a dia é que vai garantir a sua felicidade. Se você faz, se você é ruim aqui, lá em cima também você vai ser boa pessoa. É? Então não dá. Se você é ruim aqui, lá em cima também você vai ser ruim. E se você for boa pessoa aqui, lá em cima também você vai ser boa pessoa. Veja o profeta Elias. Como foi boa pessoa aqui, lá em cima é o cara bacana. São Luís Gonzaga. Aqui era um rapaz fenomenal. Lá em cima ele é santo. Mas todos nós podemos chegar até lá. Se Elias chegou lá, se São Luís Gonzaga chegou lá, por que você não chega? Basta que você se entenda. Basta que no seu dia a dia você clame: Pai nosso que está no céu. E no final da oração, Jesus ensina que o Senhor nos livre de todo o mal. Que o Senhor nos livre da cobiça, do orgulho, da vaidade, da soberba, da prepotência, da ganância, do roubo, da ira, de tudo aquilo que é ruim, que o Senhor nos livre. E de modo muito especial, da morte eterna. Porque se nós formos livres de tudo isso, quando chegar a nossa hora, quando chegou a hora do São Luís Gonzaga, de ir para lá, ou como chegou a hora do nosso prefeito, que hoje estamos a foi enterrado hoje. Quando chegar essa hora, eu ajuste de contas. O que você fez de bom? Hoje, assim mesmo, já tem cidade, já está sendo julgado. Tá? O que o senhor fez? Ah, eu fui prefeito de Tubarão, município de Tubarão. E como você administrou o município de Tubarão? Como você atendeu as preocupações do povo, dos seus irmãos e das suas irmãs? Você foi um bom administrador? Você foi um bom prefeito? Como você lidou com as pessoas com quem você trabalhou lá na prefeitura? Tudo isso, o livro está sendo aberto. Então, comecemos já a escrever o nosso livro com boas obras, para que quando chegar esse dia, nós venhamos a ser bem felizes, bem aventurados, como fez São Luís Gonzaga, que hoje é santo. Por isso, vamos clamar e pedir a intercessão dele, para que cada dia que passa, nós sejamos santos. Porque este é o chamado, sede santos, como o vosso Pai Celeste é santo. São Luís Gonzaga, rogai por nós. Vamos agora converter as nossas palavras, tanto aquelas que nós escutamos nas duas leituras, quanto essas da partilha, vamos convertê-las em prece e passamos a subir a Deus nosso Pai por intercessão de São Luís Gonzaga.